Eu não sei com quem jogar exatamente, faz tanto tempo que eu não pego nesse jogo, então... Vamos rodar a roleta lendária! Quem será a estrela principal dessa noite maravilhosa? Bim, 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 bim! Oh, oh! Parece que algo fede por aqui. Entendeu? Porque a sala está cheia de cocôzinhos! Primeira piada da noite! Eu tô vendo uma pedrinha diferente aqui. Ela tem itens. Oh, não. Não usem drogas, crianças. Olha como você fica depois da injeção. Aqui está a pedra que eu me referia, sabe? Tem itens dentro dela. Meu Deus, eu não sei mais falar português, velho. É isso que dá não gravar uma gameplay há mais de 2 meses. Imagina nas lives o desastre que vai ser. Oh, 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 pessoal, aqui eu sou YouTube. Achei uma sala secreta. Peraí, ó, atrapalhei a piada com a minha empolgação lendária. A piada é que youtubers não sabem falar porque eles regravam a mesma fala 700 vezes. Muito engraçado, realmente. Que nem essa sala de tesouros, eu não posso pegar a bomba. E ironicamente, eu preciso de bombas para chegar no item. Eu acho que eu vou na loja comprar alguma coisinha, sabe? Ó, eu acho que vai valer a pena, velho. Pensa bem. Não tem bomba aqui! Ó, não, mais cartas. Os apaixonados. Ou seja, eu e a vermelha. Nice. Joker. O que será que essa carta misteriosa faz? Essa aqui dá 2 corações, eu sei de cor. Fácil demais. Quando você é viciado, certas coisas não saem da sua mente. Inclusive, cara, você já deixou o like no vídeo? Que coisa bizarra. Ok, quer ver um truque de mágica, velho? Abracadabra, me leve ao tesouro. Oh, não. Esse não era o tesouro que eu estava buscando. Será que é assim que é a minha alma por dentro? Claro que não. Eu não sou do mal. Eu não sou do mal. Não julgue. Já viu aqueles memes do Facebook, velho? A gordinha que você zoava na 5ª série virou a bonitona. Eu adoro esse bicho. Ele é literalmente uma... Que droga, eu não posso falar palavrão, velho. Esse site pra bebezinhos. Eu nunca vou entender a lógica do YouTube. Por que palavrões são proibidos, cara? Alguém me dá um bom motivo. O Pequeno Pedrinho já é o sommelier das palavras feias. Ele não precisa de mais um cara pra ensinar coisas feias, sabe? Entende o que eu tô falando? Além disso, tem a sessão infantil pra ele explorar. Ele não deveria estar aqui pra começo de conversa. São regras que não fazem o sentido. Oh, ho, ho! Ok, isso foi muito exagerado, velho. Parece que eu perdi um pedaço do meu rim com esse golpe. Eu odeio essa personalidade de youtuber que você acaba herdando inevitavelmente quando fica nesse site. Ok, hora do chefe. Hora do poder do mal. Mas eu não sou do mal, ok? Eu sou uma pessoa do bem. Silêncio. O cara está bravo. Acho que tinha fila no fast food. Oh, que nojento. Pelo menos eu ganhei vida e sorte, porque eu realmente estou precisando de sorte. Oh não, é o Sans. Ei, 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 ei. Eu adoro essa piada sem graça, velho. Ei, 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 ei. Oh, não. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei que o mal me consumiu por completo agora. Eu nem posso mais argumentar com aquilo de nunca julgue um livro pela capa. Voltei a ser do bem. Nossa senhora, velho. É aquilo que eu falo pra você. Eu tô procurando a sala do tesouro, mas eu já encontrei a sala do tesouro. Entende qual é o problema de gravar e jogar ao mesmo tempo? É avançado demais para o meu humilde QI de plebeu. Ironicamente, as pessoas que fazem gameplay são muito inteligentes. Até mesmo o cara da esquina que grita coisas sem sentido do tipo FAMÍLIA! É o Enderman, família! Deixa o like! Até esse cara é inteligente. Um mendigo. Será que ele tá divulgando seu canal do YouTube? Eu usei essa carta porque normalmente dentro desses... coisas... tem itens valiosos dentro, como moedas e até corações.
Tá vendo? Consegui dois de uma vez. Olha essa moeda gordinha pra mim. Azulão está precisando pagar as contas. Aí eu consegui essa coisa cinza que aumenta ainda mais a minha sorte na hora de destruir as outras coisas. Se é que você me entende, eu não gosto de falar essas palavras feias, porque eu sou um nobre cavalheiro. Oui, oui, monsieur. Em minha terra, temos educação. Somos nobres, com sangue azul. Eu tô me enchendo da grana, hein? Parece um canal de opinião formando def... E vamos comprar umas coisinhas? Quem sabe eu não encontro um brinquedinho pro azulejo. Que maravilha, velho. A única vez que eu quero comprar coisas nesse jogo é o chefe. Bem, essa luta eu dedico para o azulejo. Porque ele é um bom menino. E nunca me desobedeceu, pelo contrário, sempre me ajudou em tudo. Yeah! Parabéns, azulejo. Espero que tenha gostado dessa batalha. Oh não, é o Sans. Só que é a versão fanfic no universo alternativo, número 58, que fizeram dele. Ele se uniu com o Papyrus para derrotar o Frisk. Pior que se você procurar, provavelmente vai encontrar alguma coisa assim, velho. Uou, nunca vi esse golpe antes. Acho que esse é o chefe do mod, não é? Parece um touro com essa violência. Eu sempre acho um máximo esse inimigo. Eu não sei porquê, cara, mas eu acho ele tão... Explode aí, velho. Eu te odeio. Bastardo. Então é isso que as pessoas chamam de bipolaridade? O que é isso? Uou. Que a... What? Que bicho grotesco, velho. Oh, não. A porta tá trancada. Mas tem uma chave. Como é que eu não vejo essa chave? É a coordenação motora. Ela fica reduzida, cara. Não tem jeito. Vou. As coisas vão ficar intensas daqui pra frente. Me dê essa chave. Me dê esse coração. Me dê essa bateria. Me dê tudo. Eu quero todos os itens, velho. Compre. Vamos fazer doações também, porque é importante ser generoso. Estou certo ou estou certo, pessoal? Se você tem, se tá sobrando, doe para quem precisa. Cuidado, pessoal. É a garota streamer. Ela acha que eu sou um gado dela e quer pisar em cima de mim. Cai fora, mulher. Sou o Giga Shed. O cara que chegou na cidade e vai acabar com essas palhaçadas de gado. Chega de explorar os otakus. Eles não sabem gastar o dinheiro deles. Sai fora com esse pé. Não usou o Photoshop, né? Mano, tem muita coisa. Acho que os fãs dela estão revoltados comigo. É isso aí, Harry Potter. Me ajuda aqui, velho. Não deixe que os gados vençam essa batalha. Mano, que coisa é essa, velho? Toma uma bomba aí. Bem. Agora eu fiquei bravo. Agora eu tô gigante. Não adianta, os gados não estão escutando, velho. Eles continuam a me atacar. Mesmo eu tentando ensinar. Obrigado, Harry Potter. Eu nunca vou me esquecer da sua ajuda aqui. Porcaria, velho. Parece que a garota streamer venceu.